Ligado no Eleven, obrigado pela audiência, vai para a cobrança da falta. Vai autorizar a cobrança, vai partir para a bola do Parnaíba. Autorizado, saiu da bola, vai bater, o cruzamento fechado! A bola pegou, desvio, deu escanteio! Na batida do... Passe errado, de graça. Abraço a galera em Santa Quitéria, no Maranhão, acompanhando a transmissão do Eleven. Alessandro contra Deus. Só assim para parar o Adeilson. Alessandro no porte físico. Bola tocada. Roubada de bola do Parnaíba. Vai chegar para fazer o primeiro gol. Bateu! Gol! Caqui! É gol do Parnaíba! A disposição tática fazendo a diferença. O Parnaíba melhor no jogo, teve tranquilidade. A bola do Caquim morreu no fundo do gol do Ian. O time tricolor vai para a expectativa na bola parada. É um mini escanteio, né? Para a cobrança a favor do time do River Atlético Clube. Vai para a cobrança o Galo. Tentando o gol de empate. É falta para o time tricolor. Preocupação para o goleiro Douglas. Parnaíba vai entrando no G4. Vai encostando, ficando com 10 pontos. Cruzamento, a bola toca na cabeçada! É gol do River! No mini escanteio, na cobrança da falta, no cruzamento, a bola testada, o Emerson de cabeça, como elemento surpresa, bota a bola no fundo do gol do Douglas! O Rodrigo Amorim, aqui perguntaram sobre o Rodrigo Amorim do Parnaíba. Covid, o Rodrigo e o Lucas Lobo do Parnaíba estão com Covid-19 em recuperação. Olha a bola tocada! Gol! Ângelo! É gol do Parnaíba, é mais um gol olímpico! No cruzamento do Ângelo, a bola tocada pelo Marlon. Jogou contra o Patrimônio. Vira o jogo, o Parnaíba agora 7 do segundo tempo. O Parnaíba vira, faz o segundo, 2-1, Gilmar Silva. Verdade, né? O Parnaíba começou bem o segundo tempo, né? Volta a bola no campo de defesa. Avança para o jogo, cruzamento, a bola tocada. Espalmou o Douglas, olha o Nilo! Série Voltas que o Mundo Dá.